Esse vai ser o melhor Natal de todos! O melhor! Irado! Tá quase na hora! Yeba! Nós adoramos a noite de Natal. Se estou com meu amigãozão, é um momento especial. No Natal pode chamar todo mundo pra esperar. Os sinos tocam ho, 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 pra avisar que ele chegou. O bom velhinho vai trazer o seu presente, pode crer. Em seu trenó antes de partir, ele vai se despedir. Um feliz Natal para todos e tenha uma noite feliz. Nós adoramos, é uma noite especial. A gente esqueceu da estrela! Ah, não! Deixa comigo!